E aí, gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Porque eu tô bem também. Bom, como você já viu aqui embaixo, hoje, nesse vídeo de hoje, é mais um study vlog aqui pra vocês. Porém, esse study vlog é de uma forma um pouquinho mais diferente pra vocês, porque no dia que eu tava gravando esse study vlog pra vocês, eu tinha arrancado meu siso no sábado e eu tava gravando esse vídeo de uma segunda, porque, enfim, eu ainda queria postar pra vocês esse vídeo na semana passada. Então, aconteceu, gente, que, assim, foi o caos. Eu tava apenas com 3 dias, né, assim, se a gente for contar o dia de sábado, eu só tava com 3 dias que eu tinha feito a minha cirurgia do meu siso e eu já tava falando que nem uma matraca. E aí, o que aconteceu, que todo mundo já tava esperando, que era o quê? Os meus pontos estavam doendo. E, ai, gente, eu ainda fui inventar de ficar cantando ainda, porque tava tocando as minhas músicas preferidas, que eu coloquei pra tocar enquanto eu tava estudando. Gente, o caos. Eu fiquei, eu acho que uns 2 dias seguidos com meus pontos doendo, porque a bonita aqui foi inventar de ficar cantando enquanto tava estudando. Mas enfim, como eu tava falando pra vocês, esse é um story vlog um pouquinho mais diferente pra vocês, que é só eu realmente mostrando ali, né, o que eu tava estudando e tal. Então não vai ter eu conversando com vocês ou então falando alguma coisa de fundo, igual eu tô falando aqui com vocês, porque eu acho que o vídeo tem que ficar um pouquinho mais dinâmico, enfim, uma proposta diferente aqui pra vocês. Então eu espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se vocês gostarem, deixem aqui embaixo, porque eu vou amar saber o feedback de vocês, tá? E eu sei que algumas pessoas aqui gostam bastante de story vlog e eu quero voltar a fazer story vlog porque, enfim, o meu semestre já acabou, porém eu tenho que estudar mais algumas coisinhas e eu acho que no meu próximo semestre agora vai ter novidades assim, né? Enfim, estou um pouquinho ansiosa para voltar a estudar, mas eu não estou ansiosa pelo fato das minhas provas. Enfim, gente, sem mais enrolação, vamos lá começar esse vídeo, porque eu já acho que a intro já ficou meio grandinha assim, mas é só pra falar realmente o que aconteceu na semana passada e é isso, gente. Mas assim, foi o caos, só pra vocês terem um mínimo assim de noção, eu quase desmaiei quando eu fui lá tirar o meu siso, mas enfim, não vou dar tanto spoiler assim do próximo vídeo que vai sair aqui do canal, porque vai ser eu contando realmente como foi essa minha experiência de tirar o meu segundo siso. Então é isso, gente, sem mais enrolação, vamos lá começar esse vídeo, porque a intro já ficou bem grandinha. E me digam aqui embaixo se vocês gostaram desse estilo de vídeo. E é isso, gente. Beijinhos e agora fique com o vídeo.